Tudofácil.org. Que isso? Eu posso ficar com essas roupas? Obrigado. Eu apareço na balada. Segure essa granada! Cara, o Matrix, filho. Usa Blaze? Nunca usei Blaze. Eu tô falando pelo meme só, pô, que todo mundo fala da Blaze. Mas que maluco, cara. Eu fico feliz cada vez que minha favorita. Smoke. Ah. Acho que sempre foi, né? É foda. Aquele moleque merece, cara, um mundial. Recuperem a bomba! Recuperem a bomba! Meu Deus do céu, meu Deus do céu! Como é que esse cara tá aqui, cara? Ai, meu caralho! 1 pra 9, 3, 8. 1 pra 10. Oh. Sofrendo com oscilações em seu ping? No Ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso do seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Ah, eu não vou aguentar. O cara tá jogando de 12 no meu time, cara. De 12. Sei lá. Um pateta. Ei, meu time não atira. Ai, ai.
Ué, esse cara tá de gato lingão, velho. Bomba plantada. Mano, o que que esse cara tá fazendo aqui? Bomba plantada. Granada! Flash! Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. Área B. Que isso? Granada! Caralho, o cara me grudou, velho. Vencemos! Caralho! Façamos o nosso melhor! Granada! Flash Gang! Smoke! Foi acionada no bombear. Granada! Que porra é essa, cara? A missão foi um sucesso. Damn, I'll hit.
Por Deus.